essa mansão aqui, já dentro da entrando. mansão. Estamos dentro da mansão. Vamos receber da tira. Tira? Já caiu um. Tombou um, já tombou um. Vou lá pelo outro lado. É o Mike ali, é o Mike. O Blazão tá encostando. Chamou o IML. IML. Fazer uma devida varredura, vou abrir a garagem. Ah, já sei. Garagem só abre quando chega o carro. Ninguém aqui atrás. Garagem só abre quando o carro chega. O IML tá chegando. Aparentemente o IML tava tentando roubar a casa aí, o Mike viu, tentou intervir aí. Quando você ouviu atrás de mim? Abrir a garagem aqui. Bom, eu vou retomar meu patrulhamento. Não, vou ficar preservando. E ML aqui fazendo seus devidos trabalhos. Eu, a minha guarnição preservando a tal do QTH. E finalizamos esse vídeo por aqui. É, o tático Nuno aí recebeu uma QRU de 6 indivíduos armados aí, positivo? Só um pouquinho, uma QTI aí. Por gentileza, qual que é a QRU? 6 indivíduos armados, positivo. Tem QTH já? Tá na mão. 043 QTI. Vamos lá. Quem der essa conhecida na curva. Puta. Bosta. Deixou na frente da viatura e já matei o carro. Pega BR ou não? New. É ativo. QTH aqui na frente. Visual dos mal, hein? Q3 tá aqui. Desembarcando. Opa! Um tiro. Eita! Troca de tiro entre eles, hein? Chegando. Vem tiro. Puxa. Não morre não, filha da meta de colete. Um correu pra dentro Eu da loja. Dois headshot. Correu pra dentro da loja, hein? Deu dois headshot. Querendo fazer refém, ó. Aí, ó. Já era, tombou. Tombou, Estivão. Querendo fazer refém ainda, Joe. Tombou. Quis fazer refém ali as pessoas dentro da loja. É, TKS aí pelo apoio. O tático e o Nuno vai retomar o patrulhamento normal que é a PQRV. Depois atender outra ocorrência de 100 indivíduos armados. QSL, QTI. Só esperar o Mike entrar. Outra QRU aí, 043, positivo. Positivo, vou aqui tem. É sério. Tem que ter H já, né? Tá na mão. Ó, já tem tiro aqui, hein? Bati a barra. Ó, tem um trocão de tiro antes de. Puxa a calibre 12. Eita filha! O tipo do cara? Merda, eu vou pegar esse cara.
Vai, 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 encosta, encosta, velho. Cara, tô pegou o policial. Tava ajudando, com certeza. Ah, tava ajudando, com certeza. Você viu? Jogou o carro pra cima do Mike. Ele com certeza, jogou pra cima. Nossa, velho, a 12 é uma pacotada, um tiro muito lindo, velho. Peguei arma. Uma de bandido. Eu achei engraçado o cara perguntando pro Rafael como que instala a bala de borracha. Vou confirmar as mortes aqui. Morte tá confirmada. Chama e-mail ali, alguém? Eu não consigo mais. O meu tá nido. Opa, tem gente armada aí. Tem outra meia armada aqui, ó. Oh, não, não. Aqui, tem mais, aqui tem mais. Eita, mano. Onde? Oxê. Nossa, cara. Tô usando arma de bandido. Tá bom, munição da arma de bandido. Entrar aqui dentro pra ver. Eles roubaram minha viatura. Você cara é suspeito. Esse carro aqui é suspeito, por mim. Calma. Tá faltando um Steve da minha tropa, hein? Saiu corrente pra mim. Saiu? Vai sair. Acho que tem algum Steve em óbito aí, né? Tá faltando um da minha aqui. Desculpe na vertical, desculpe na vertical. Sai da frente, time. Pode ir. Eu vou correr esse aqui. Nossa, farol da minha viatura que vai ser mais bonito. Como eu conheço, se quiser ir lá. Qual que é aí? Tô indo no distúrbio. Alguma coisa na estrada. Não sei se pode ser a mesma. Vou usar o elastômero lá. Já tô trocando a munição da 12. Estivão tá trocando ali, ó. Só com os LEDs da frente aceso. Zagrado. Nossa, tem uma ambulância aqui, ó. Logo aqui na frente da zoninha. Tem elastômero aí, ô CGP? Ah, o cara tá de bazuca. Eita, mano! O cara tá de bazuca! Bexiga. Corre, mano! Bazuca um caramba, tira. Bazuca não, quer dizer, elastômero um caramba, vai. Cadê? Aqui. Cara, tá de bazuca, velho. Derrubou. Derrubei o de bazuca. Ah, correu quando viu a viatura. Não, tá aí, ó. Aí, jogou. Saiu voando. O foguete. Mão na cabeça, John. Precisa de apoio aí? Aqui eu consigo. Deu boa. Você é louco, se cheguei, o cara meteu um bazuca. Tá dando viatura, velho. Faz que explodiu. Só a labareda subiu. Vou lá na 043. Vou aqui também. Divisa tá abordada. Tem uma arma, vou checar a situação dele. Não tem passagem pela polícia. Isso aí.
caminhão de vidro. Recebendo uma QRU aqui, vou aguardar pra ver. Ah, não. Vou dar QTA. Lá na terceira CIA. Sair daqui pra ir lá na terceira CIA, deixa aquelas equipes de lá. Cadê vocês? É, tamo encostando aí. Você veio parar bem. Tô no patrulhamento aí. Ah, você tá aqui, ó. Tá retomando já? Positivo. 043 retomando o patrulhamento, que é PQRV. Então a 01 aí tá retomando também. Tô com a QRU de um... sei lá, deve ser um distúrbio aí. Vou ir checar lá. Nossa, começou a chover aqui, velho. Pegando a janela. Guarda. Vixe. Pessoal, se der um barulho aí é a chuva. É, estamos passando aí em frente à a rodoviária. Ixi, aqui tá um pé d'água danado. Direto. A chuva saiu do Paraná e veio pra São Paulo. Nossa, choveu aqui, cara. Meu Deus. Nossa, o cara vê a viatura indo no gás e ele entra na frente. O que é Rio Tinex? Então, acho que é um possível distúrbio aí. Vamos ver, mas dá até medo desses distúrbios. Do formiga aí, o cara tava de bazuca. É, teu foda. Caramba, vai pegar pra terceira CIA aí. Não queria ir pra terceira CIA e tô indo. Deslocamento longe. Já é ali no Burger Shot. Certeza vai spawnar um cara do céu. Normal. Olha lá, um GTA, sim, spawnou, GTA. Spawnou dois, um homem e uma mulher. Parou. Sacou uma faca. Sacou uma faca é foda. Eita, puxou o canhão. Outro tentou correr lá armado. Aqui ó, caiu. TK é essa aí, hein? Formiga já chegou, passou. Tá com por a... cima. Passou por cima do cara. Aí. Bom, e é isso aí. Vou encerrando o vídeo por aqui. Valeu. O meu também. Vou encerrando por aqui. Nós. Valeu, galera. É nóis. Tudo nóis. 4 horas da manhã é nóis que. Nós que cola, hein? Rapaz, vocês com o processo.